Boa noite, queridos. Sejam todos bem-vindos. Estamos aqui para mais uma noite, para as nossas reflexões, para os nossos conhecimentos. E hoje nós temos a nossa querida Neuza. Boa noite, querida. Boa noite. Boa noite a todos, boa noite os ouvintes do SEAC, nossos colegas, nossos companheiros de trabalho. É um prazer imenso estar aqui novamente com vocês, para a gente poder conversar um pouquinho a respeito de um tema da doutrina espírita. Muito bom. E é muito gostoso a gente terminar um feriado assim, né? Uma noite gostosa, depois de um feriadão, todo mundo relaxado em casa e a gente poder ter você conosco. Isso é um prazer. Olha aí, ó. Já está o pessoal entrando. A gente vai dando sempre esse tempinho, dando boa noite, Jaqueline. Olha só. A Jaqueline é sua aluna, não é, ô Neuza? Jaqueline é uma aluna assídua e maravilhosa. Que delícia. Nancy, nossa querida, boa noite. Olha, minha companheira de sempre. Olha, hoje nós temos um convidado especial junto conosco. Que alegria ter você com a gente, Viva. Oh, meu Beijão presidente querido. no seu coração. Olha que responsabilidade, hein? Ter que falar e o Tá presidente vendo? ouvindo. Aí não é fácil, não, né? Ai, Leon, e olha quem mais está aqui também, o nosso diretor de palestra. Então, hoje tem que sair tudo perfeito. Tem que Hoje é sair sabatina, tudo perfeito. hoje é pelo jeito é uma sabatina hoje. É uma sabatina. Vamos ver a nossa nota no final. Mas é isso aí, meu. Eu vou só pedir para você um minutinho para eu passar algumas. Recadinhos da nossa casa, né? Principalmente em relação às nossas palestras desse mês. Eu vou colocar aqui, Neuza, depois, se por acaso não mudar, aí você me avisa. Tá bom. Então, hoje nós temos as nossas. Começa aqui as nossas palestras do mês de setembro, né? Hoje, nossa querida Neuza Faeres, com o tema Conversão. Na próxima semana, dia 14. Nós teremos o nosso querido De Paula com o tema Coletânea de Preces, do capítulo 28 do Evangelho segundo o Espiritismo. No dia 21 de setembro, Não Vim Destruir a Lei, capítulo 1, com o nosso querido Nivaldo Silva. E eu encerro com vocês no final, no último final de semana, última terça-feira do mês, dia 28 do 9, com o tema Paciência Nossa de Cada Dia. A gente vai conversar sobre esse tema que é bem interessante, bem propício para agora, para a época, né? E lembrando a todos que no dia 17 de setembro, nós teremos conosco o nosso querido João Luiz Nascimento Ramos. Ele é de Cachoeira Paulista, é um maravilhoso, já assisti várias palestras dele em Guaratinguetá. É fora de série. E ele vem com o tema Os Obreiros do Senhor. Não percam essa palestra, que é numa sexta-feira, às 20 horas, transmitidas também pelo nosso canal no YouTube. A gente vai sempre divulgando, passando os links e tudo mais, para que todos vocês estejam acompanhando essa palestra que é imperdível, né? Então, dia 17 de setembro, João Luiz conosco. E lembrando a todos que toda quinta-feira, às 18 horas, tanto pelo nosso canal do YouTube como Facebook, nós temos as nossas vibrações online, as vibrações ao planeta Terra e à humanidade. Então, nós que contamos com todos vocês nesse momento para que juntos possamos estar sempre doando uma boa energia de amor, de paz a todo o nosso planeta. A todos os nossos familiares, amigos, distribuindo boas vibrações para que possamos enfrentar todas as situações, todas as diversidades do momento. Então, eu convido a todos que estejam conosco nesse momento de oração e de vibração, irradiando para o nosso planeta Terra e para a humanidade. Toda quinta-feira, às 18 horas. Temos também, não podemos esquecer, do nosso Evangelho no Lar aos domingos. Então, todos os domingos, às 10 horas, reúna a sua família, coloque a sua jarra para fluidificar a sua água, deixe Jesus entrar no seu lar e vamos todos rezar juntos
para que possamos ter uma semana de paz, de tranquilidade. E a família que reza unida, ela está sempre fortalecida, né? Traz Jesus para dentro da sua casa, estabelecendo a saúde no lar. Isso é muito importante. Isso é que nos fortalece, que nos dá ânimo, força e coragem. Então, não perca o Evangelho no Lar, de domingo, às 10 horas da manhã, também pelo nosso canal do YouTube. Os links a gente coloca lá no Facebook. Então, não esqueçam, nos acompanhem, estejam sempre conosco. Por isso que é muito importante estar sempre curtindo, deixando o seu like, se inscrevendo no canal, porque todas essas novidades, todas essas palestras, o Evangelho, as vibrações, vocês serão notificados. Então, não esqueçam de deixar um like, de curtir e se inscrever no nosso canal. E aqui nós estamos com a nossa campanha, essa é uma campanha SOS Corrente do Bem, com as nossas cestas básicas. Vocês sabem que a nossa casa está com as portas físicas fechadas, mas desde que se iniciou a pandemia até hoje, nós não falhamos um mês sequer com a nossa cesta básica, com os nossos assistidos. Essa é uma campanha que nasceu junto com os alunos dos cursos da nossa casa é que criaram essa campanha. E quando veio a pandemia, ela migrou para esse formato de depósitos através de Pix e tudo mais para ajudar, porque nós fechamos as portas, né? Então, bazar, biblioteca, a nossa renda parou, literalmente, né? Só que a necessidade dos nossos assistidos continua e cada vez mais difícil. Então, nós pedimos àqueles que puderem contribuir com qualquer valor, com qualquer quantia, pode fazer através do depósito, está aí o nosso CNPJ, a chave do Pix. É só entrar em contato conosco também, se quiser, através do Facebook, que a gente está sempre à disposição para orientar. E desde já, nós agradecemos muito toda e qualquer ajuda que venha. Reforçando, não esqueçam das nossas redes sociais, Facebook, no nosso YouTube e do nosso Instagram. Estejam sempre conosco, nos acompanhando, para que a gente possa diminuir as nossas, as nossas distâncias, estarmos cada vez mais próximos, não é, Neuza? E assim Sim. nós vamos caminhando. Em breve teremos novidades, a casa já está estudando, junto com a sua diretoria, uma maneira de podermos reabrir as nossas portas, voltarmos com as nossas atividades com muita segurança, com muita cautela, dentro das normas, né? Então, tudo isso a gente em breve estará avisando a todos. Mas não vou mais tomar o seu tempo, vou pedir para que você me acompanhe agora numa prece, junto com todos os nossos amigos que estão aqui conosco, para que depois eu possa passar para você e a gente começar a curtir essa noite juntos, né? Muito bom. Bom, elevemos o nosso pensamento a Deus Pai Todo-Poderoso, a nosso Mestre Jesus, aos benfeitores dessa casa de amor e caridade, pedindo mais uma vez a sua proteção, a sua orientação. E antes de qualquer coisa, Senhor, agradecer a esse espaço virtual, a esse encontro, a essa oportunidade de crescimento, de aprendizado, de compartilhar afeto, carinho, esse contato maravilhoso que nós conseguimos ter através das redes sociais. E assim, Senhor, podemos melhorar um pouco mais a nossa passagem aqui na Terra. Tentarmos ser cada vez mais um pouco melhor. Senhor, Mestre Jesus, abençoa e ilumina a nossa palestrante para que ela seja conduzida da melhor forma possível e que tudo possa ser passado com muito amor. E que todos nós que estamos aqui a ouvir possamos receber com muito carinho, interiorizar e colocar em prática todos os ensinamentos que serão compartilhados nessa noite. E assim, Pai, sobre a sua proteção, nós vos damos graças por mais essa oportunidade. Que assim seja, graças a Deus e graças a Jesus.
Que assim seja. Que assim seja, querida. Vou estar aqui do lado, te ouvindo. Qualquer coisa, é só me chamar que a gente está aqui. Tá bom? Muito bom. Beijo, meu amor. Bom, pessoal, boa noite novamente a todos que estão aqui conosco nessa noite de conversa, né? Uma noite de feriadão, aqui chuvoso, mas estamos aqui sempre firmes e fortes na propagação, na promulgação da nossa querida doutrina espírita. E hoje o nosso tema é conversão. Por que foi escolhido esse tema? Tema conversão. O que é uma conversão? Na realidade, eu estive com uma amiga agora, uns dias atrás, que fazia tempo que eu não a via, e ao encontrá-la, ela me disse assim: Deusa, tenho uma novidade para você. Eu me converti ao Espiritismo. Aí eu falei, me converteu ao Espiritismo? O que, que é converter? O que significa para você converter ao Espiritismo? Ela falou, nossa, estou lendo um monte de livros da doutrina espírita. Eu já li 3, 4 romances. Ela não entendeu nada do que é conversão. Então, quando Jesus, o mestre, estava com os seus discípulos, e lá no Evangelho de Mateus nós temos que ele diz assim, em verdade vos digo, dizendo, falando com seus apóstolos, né? Em verdade vos digo, que se não vos converterdes, e não vos tornardes como crianças, de modo algum entrareis no reino dos céus. Por que será que Jesus, tendo o seu apostolado ali, ele necessitava ainda que eles se convertessem? Eles não eram, então, pessoas que já estavam num nível de entendimento das leis que Jesus veio vivenciar, das leis morais que ele veio nos ensinar? Então, fiquei pensando no tema, né? Conversão. Que tema é isso? Qual que é o sentido da palavra conversão? Como que nós temos? O que é uma conversão? Se nós formos pegar o dicionário, lá está falando que é ato de converter-se. Ação ou resultado de transformar ou transformar-se em outra coisa. Mudança de religião, de partido político, de estilo de vida. Tudo isso enquadrado dentro do tema da conversão. Então, o que nós temos em mente quando a gente fala isso? Quando ela disse isso, eu me converti ao Espiritismo. Será que converter alguma coisa, em termos, vamos supor, religioso, por exemplo, será que importaria em abraçar um credo apenas? Como ela disse, eu me converti ao Espiritismo, estou lendo romances espíritas. Será que isso seria converter? Abraçar um credo? Ou filiar-se a uma sociedade, a uma igreja, aceitando todos aqueles termos, aquela hierarquia sacerdotal, aceitando o corpo doutrinário de qualquer uma, será que seria isso que seria converter? Nós temos as passagens evangélicas, por exemplo, o fariseu e o publicano. O fariseu era aquele que batia no peito, né? Batia no peito, eu dou, eu faço isso, eu sou aquilo. Né? Ele era o quê? E o incrédulo, que era o publicano, ali, né, de peito, abaixado, sempre humilde, dizendo, não sou merecedor nem de olhar para o Senhor. Qual dos dois era mais convertido? O fariseu ou o publicano? Né? Que era incrédulo, às vezes, até como incrédulo. Então, na realidade, converter, se nós somos olhar o termo certinho, significa transformar. Então, é essa transformação que Jesus queria dizer para os seus discípulos. Porque onde não há transformação, não há que se falar em conversão. Então, a transformação, quanto mais acentuada é essa transformação, em qualquer coisa que nós estejamos falando ou vivenciando, tanto mais positiva será essa conversão. Então, quanto maior a transformação, mais positiva a conversão. E se essa transformação, porque passam determinadas coisas, ela for tão grande a ponto da gente não mais reconhecer o objeto primitivo, nós podemos afirmar que se trata de um verdadeiro caso de conversão. Então, o Rubem Alves, ele tem um dos seus livros, belíssimo, aliás, que se chama O Amor que Acende a Lua,
ele faz uma analogia que eu achei fundamental para a gente estudar essa conversão, quando ele fala do milho da pipoca. Uma coisa tão simples, mas uma analogia que dá para a gente sentir essa transformação de uma forma que nós não vejamos mais o elemento primitivo, mas vejamos o produto final dessa conversão. Quando estouramos o milho de pipoca, que é aquela coisa dura, né? Ele se transforma naquela coisa macia, saborosa, cheirosa, branquinha. Então, é isso que é uma transformação. Isso é uma conversão. E para ele passar para esse estágio de transformação, para essa conversão, ele tem que passar pelo cadinho do fogo. Então, é o cadinho do fogo que faz com que ele se transforme, né? E acontece o mesmo com a gente. Nós também passamos por isso. Quando nós encarnamos em planeta de provas e expiações, como nós estamos aqui, nós sabemos que passamos por sofrimentos, por dores físicas, por dores morais, as dores da alma que são grandiosas. Passamos por tudo isso. E quando nós não conseguimos entender, vivenciar o que acontece conosco interiormente falando, quando passamos por esse cadinho dessas dores, nós continuamos sempre do mesmo jeito. Então não há que se falar em transformação e em conversão. Talvez isso que o nosso mestre quisesse dizer para os seus apóstolos, não é? Então, de repente, nós estamos ali, vem o fogo. E esse fogo vem através do quê? Das dores. E esse fogo, através das dores, pode ser uma dor de perder um parente, um amigo, um filho, de perder um emprego, de perder posições na sociedade. Tudo isso são dores que nós temos pela vivência social que nós temos dentro de um planeta que nós estamos. Ou então aquelas dores internas, o pânico, a ansiedade, o medo, a depressão, a paciência que hoje está tão curta dentro dos nossos lares com essa pandemia que estamos vivendo. Então, todas essas dores, elas vêm para nos ensinar alguma coisa. Mas quando nós não queremos aceitá-las e ver o que aquilo vai nos trazer de aprendizado, de conhecimento e de evolução, nós ficamos como o milho de pipoca, sem estourar. Continuamos endurecidos, continuamos não querendo aceitar e aprender com o que a vida nos traz. Mas nós podemos apagar esse fogo. Quando nós, o remédio é apagar. De que forma? Aceitando, trabalhando isso no nosso interior, vendo o que isso traz de bom. Então é isso que nós temos que fazer e aí o nosso sofrimento também diminui. Quando nós aprendemos a fazer essa transformação interna. O Rubem Alves diz lá, imagina que a pipoca, quando ela está lá dentro da panela, sentindo aquele fogo, ela deve pensar, eu vou morrer. E aí, dentro daquela cascadura fechada, ela deve se agitar, ficar imaginando o que ia acontecer com ela, e de repente ela não pode imaginar aquela grande transformação que vai acontecer com ela. E muitos de nós somos assim. Nós passamos por aquelas coisas que nós temos que passar, que são o que? Provas, expiações do nosso livre-arbítrio utilizado de má forma, tanto nessa encarnação como em encarnações pretéritas, que nós trazemos e temos que passar. E nós não sabemos que isso tudo é para o nosso crescimento. Isso é a finalidade da reencarnação, é a evolução. E aí, de repente, como a pipoca, bum, dá aquele boom e a gente consegue, então, essa transformação, essa melhora íntima que tanto nós falamos dentro da doutrina espírita e que toda palestra a gente repete, reconhece-se o verdadeiro espírita pelos esforços que faz em domar as más inclinações, porque nós as temos em grande número. Mas ainda nós temos, ainda dentro da pipoca, Rubem Alves, continuando a historinha, ele continua dizendo, mas há então mesmo aqueles que dentro do fogo, passando pelo cadinho da purificação do fogo, ainda ficam piruás. Não se deixam desabrochar, não se deixam transformar, não se deixam converter-se, né? Então, porque a presunção, o medo, muito faz com que
muitos de nós ainda fiquemos piruás. E aí perdemos uma encarnação dentro daquilo que nós nos propusemos lá no plano espiritual, quando estávamos em via de reencarnar, perdemos uma encarnação e não nos transformamos nessa pipoca tão macia, tão branca, tão saborosa, que nós poderemos nos transformar. Então é uma analogia tão simples e tão bonita para a gente comparar com o nosso processo de transformação. Lavoisier, ele já dizia, na natureza, nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Então, na natureza, transformar quer dizer melhorar. Melhorar quer dizer valorizar. Então, tudo que nós transformamos, e nós somos natureza, né? Se nós formos nos reportar à época do Big Bang, da nossa explosão que deu origem ao universo, todos aqueles átomos que foram formados com as estrelas supernovas estão dentro do nosso organismo. Então, somos a natureza. Então, na natureza, tudo que se transforma melhora. E aí nós temos exemplos mil na natureza. A borboleta, por exemplo, que daquele casulo fechado que ela vem, como se fossem as nossas encarnações pregressas, vamos passando por aquilo, passando, passando, e num determinado momento ela solta suas asas diáfanas e transparentes para o voo da liberdade. Assim somos nós as encarnações. Passamos por quantas formas de casulo e ainda estamos passando para, afinal, chegarmos num voo de liberdade, que é a grande evolução espiritual do átomo ao anjo, para aquilo que nós somos criados. Então, conversão significa também valorização. Objeto convertido, todo objeto convertido, ele é objeto valorizado. E não é isso que a gente vê? Se nós pegarmos, por exemplo, os tubetes de tintas de pintores, não é? Se nós pegarmos, e aí um pintor munido daqueles tubetes de tintas coloridas, vemos como a nossa grande, a nossa pintora que fez o Bapuru, não é? A Tarsila do Amaral. Qual é o valor daquela obra? Nós não vemos mais o tubo de tinta ali, mas o que, que se agregou naquela obra com o valor da conversão daquela tinta? Se pegarmos os grandes, e aí os grandes pintores da humanidade que nós temos, essa grande conversão, essa grande valoração, qual o cômputo que foi dado entre o objeto primitivo e aquele quadro final? Se pegarmos os grandes escultores, né? Por exemplo, o nosso Michelangelo, que daquele bloco de pedra frio, ele consegue tirar, então, aquela grande estátua que é a Pietà, onde nós podemos praticamente sentir o sentimento de Maria com Jesus, com o seu filho ao colo. Parece que a pedra transmite o sentimento que o próprio escultor sentiu, talvez. Então, desse bloco de pedra, como que nós sabemos qual é o valor dessa obra final? Ou então o Davi, né, que estão lá nos museus, esculturas belíssimas. E mesmo dentro dos grandes da nossa terra, nossa argila colorida, as nossas cerâmica marajoara maravilhosa, que daquele punhado de terra saem obras belíssimas. Então isso tudo é essa valorização desse objeto convertido, desse objeto transformado. Analogamente, o nosso espírito, quando convertido, transformado, queremos dizer, quando conseguimos começar a depuração do nosso espírito, vivenciar a verdadeira vida, que é a vida espiritual, que é isso que o mestre veio nos ensinar, nos deixarmos de lado um pouco a materialidade, essa sociedade que nos cobra tanto, que vivenciamos, dizemos que somos espíritas, mas vivenciamos na materialidade. Quando nós começamos a partir para esse lado, sentimos então que estamos ganhando essa conversão, estamos ganhando o caminho da transformação. Nós lembramos que nós somos espíritos imortais, somos criações divinas que estamos estagiando num corpo físico, nesse vaso físico, num planeta de provas e expiação. Mas a nossa destinação é a evolução para a luz. É para isso que fomos criados. Mas como que nós podemos medir, então, a nossa taxa de conversão real? Como será que eu poderia fazer isso? Quando eu perscruto a minha consciência.
Não é assim que está lá na questão 621 do Livro dos Espíritos, quando Kardec indaga: onde está escrita a lei natural? E os espíritos respondem: duas palavrinhas, na consciência. É isso que eles nos respondem. Então a conversão começa com esse despertar da consciência. Quando eu tenho esse despertar da consciência de que as leis naturais eu tenho que segui-las, tanto dentro dessas leis que regem todo o nosso universo, as leis físicas e as leis morais, que é essa que o mestre veio nos dar exemplo e vivenciar, e que a doutrina espírita corrobora para que possamos caminhar em vias da evolução espiritual, nós começamos, entendeu, a fazer essa nossa transformação. É assim que nós temos dentro do nosso universo. Para frente e para o alto, dizem os espíritos. Tal é a legenda escrita em cada átomo do universo, né? O espírito progride, ele melhora, ele se aperfeiçoa somente através de uma série ininterrupta de conversões. E nós temos dentro do próprio Evangelho quantos e quantos e quantos exemplos. Paulo, que era Saulo, arraigado na perseguição aos cristãos, né? Aos costumes do seu tempo, do seu trabalho, mas perseguidor implacável dos cristãos, quando está à porta de Damasco e sente aquela luz enorme, praticamente cegá-lo, e ouve então a voz do mestre dizendo a ele: Saulo, Saulo, por que me persegues? Porque Jesus vai ir conversar com um inimigo do próprio cristianismo, daquilo que ele deixou. Por que será? Pela ignorância de Paulo. Jesus estava nele, mas ele não conhecia Jesus. E é daí que ele vai então e inicia a sua conversão. Olha que coisa linda! Maria de Magdala, Maria de Magdala, com a sua vida pregressa, que tinha a sua vida de devaneios sexuais, digamos assim, a sua vida de ganho de dinheiro, do qual ela gostava muito, quando ela sente a verdadeira vida, que é espiritual, quando ela sente a verdadeira a autoridade moral em Jesus, ao Mestre, e resolve segui-lo, e depois passa a ser uma trabalhadora, inclusive atendendo a leprosos. Olha que conversão belíssima, quando entende que a verdadeira vida é espiritual. E mesmo Pedro, que ele era grosseirão, né, uma pessoa assim, bonachona, digamos assim, quando ele nega no átrio lá da prisão de Jesus, quando ele nega Jesus e depois se torna um dos maiores defensores e trabalhadores pelo cristianismo. Então, olha quantos exemplos, só nesses três grandes exemplos que se tornaram o oposto do que eles eram, não é? Então, o fanatismo de Saulo se torna na tolerância e no sacrifício pelo qual ele passa depois. A fraqueza de Simão Pedro, que depois é conhecido como Pedro, na sua firmeza heróica na defesa da doutrina do Cristo, corroborada pela nossa doutrina espírita. Maria de Magdala, a sua voluptuosidade transformada numa angélica criatura de benefícios aos próximos, a nossa Maria Madalena. Então, olha quantos exemplos que nós temos de transformação, de conversão verdadeira, porque daquele que era, não conseguimos mais ver. A essência é a mesma, mas de uma forma totalmente diferente. Então, quando Jesus diz: em verdade vos digo que se não vos converterdes e não vos tornardes como crianças, de modo algum entrareis nos reinos dos céus. Lembrando que o reino dos céus não é um lugar físico, não é um lugar o que nós temos de entrar com uma porta que nós vamos bater e vamos entrar. Claro que não. O reino de Deus ou o reino dos céus, como diz Jesus nessa passagem em Mateus, é dentro de nós. O reino de Deus está dentro de vós, não é assim que ele diz depois? Então nós conseguiremos essa pacificidade que faz com que sejamos espíritos mais iluminados e mais evoluídos quando nos convertermos como crianças. Olha a palavra de conversão aí.
Por que será que ele fala isso? Em que ele está se referindo? A inocência. Quando ele está se referindo para tornardes, converterdes e tornardes como crianças, ele está dizendo sobre a inocência. E nesse pedaço aí, nós temos o Pedro de Camargo, um grande educador da região de Piracicaba, que escreve sobre o pseudônimo de Vinícius. E ele fala muito bem sobre essa passagem da inocência. Então ele diz lá no seu livro, Em Torno do Mestre, ele diz que a inocência ela se revela sob dois aspectos distintos, pela ignorância do mal e pela vitória do bem. Quando ele, se referindo a essa passagem de Jesus. Quando ele fala a ignorância do mal, é o estado da criança. Quando ele fala na vitória do bem, são os dois aspectos da inocência, ele está dizendo que é a condição do justo. Então, a ignorância do mal é o estado da criança. E a vitória do bem é a condição do justo. Olha um pouquinho. Olha que coisa interessante. A criança, ela é inocente, ele diz lá, porque ela desconhece o que nós chamamos de pecado. Pecado no sentido do quê? De não agirmos de acordo com as leis morais, de acordo com os ensinamentos do nosso Mestre Jesus. Então, a criança é inocente porque ela desconhece isso. E o justo é inocente porque ele adquiriu a virtude. Olha que bonito isso. Então, a criança é inocente porque desconhece o que é fazer coisa errada. Que ela não tem essa noção. Ela é inocente por esse motivo. E o justo é inocente porque ele adquiriu a virtude. E são essas virtudes que o nosso mestre veio nos ensinar. Todas elas ali. E nós podemos desenvolvê-las. E quando passamos, então, pelo cadinho do fogo das dores, nós podemos aprimorá-las. Aí que nós sentimos. Não é assim que todo mundo fala? Quando a gente passa por uma dor, nós melhoramos? Nós sabemos tirar proveito dela. Porque sabemos que na vida espiritual não teremos tantas dores. Então a inocência da criança, ela é fruto da incipiência. E a inocência do justo é fruto da sabedoria. E essa sabedoria que faz com que nós vamos caminhando lentamente, reencarnação após reencarnação, e aurindo a cada uma delas um pouquinho mais de evolução espiritual. Então, é dessa forma que nós podemos, então, voltar à inocência primitiva para que a gente entre nos reinos dos céus. Ou seja, para que a gente tenha essa pacificidade que Jesus veio nos ensinar, que nós poderemos adquirir, e essa felicidade relativa mesmo dentro de uma encarnação. E assim vamos formando o nosso caráter. Então o caráter, ele se forma e se consolida, o nosso caráter de cada pessoa, de cada um individual, através dessas obras de conversão. Então são essas obras que vão formando, que vão dando embasamento para o nosso caráter. E uma obra que uma vez iniciada, nós não podemos mais voltar atrás. Uma vez iniciada, nós temos que dar prosseguimento, porque nós começamos a ver o embelezamento e a valorização que espiritualmente nós temos e como isso se reflete em todas as nossas atitudes, tanto conosco como com os demais, com a nossa civilização, com a nossa sociedade, com o nosso país, com o nosso planeta. Então é esse homem velho que a gente traz de tantas e tantas encarnações, de tantas crenças que nós trazemos embutidas nas nossas encarnações pregressas, ele vai sendo absorvido por esse homem novo, o renascimento espiritual se operando. Então é esse renascer espiritual, é esse despertar da consciência que nós temos que ter. Então esse caráter saudável que vamos adquirindo através das virtudes, disciplinado, responsável, ele nos define como homens de bem. E esse é um dos belíssimos capítulos do Evangelho segundo o Espiritismo, que fala sobre o homem de bem. Então, esse homem de bem que é o verdadeiro protótipo, que ele não se detém mais, não desiste, nem quando surgem obstáculos para tentar dificultar esta caminhada. E Michelangelo, é uma coisa belíssima que ele diz lá que em cada bloco de mármore, quando ele estava trabalhando, ele diz assim, em cada bloco de mármore vejo uma estátua. Vejo-a tão claramente como se estivesse na minha frente, moldada e perfeita na pose e no efeito. Tenho apenas de desbastar as paredes brutas
que aprisionam a adorável aparição para revelá-la a outros olhos, como os meus já a veem. Olha que coisa lindíssima! Vamos fazer passar isso para o nosso Pai, para Deus. Deus nos vê da mesma forma. Deus nos vê como espíritos evoluídos, como espíritos de luz. Nos criou simples e ignorantes, mas nos vê como espíritos de luz. E basta que nós próprios, utilizando as grandes ferramentas que nós temos, para que a gente, nós próprios, nos desbastemos, nós próprios tiremos essas grosserias que ainda trazemos através dessas nossas encarnações pregressas. E nós temos capacidade para isso. E Richard Bach vai um pouquinho mais longe. Ele diz assim: quando iniciamos a vida, cada um de nós recebe um bloco de mármore e as ferramentas necessárias para convertê-lo em escultura. Podemos arrastá-lo intacto a vida inteira, podemos reduzi-lo a cascalho ou podemos dar-lhe forma gloriosa. Olha aí, durante a nossa reencarnação, então assim sabemos, Deus nos vê como espíritos perfeitos, como espíritos de luz, e dá-nos as ferramentas necessárias para que nós possamos desbastar, aparar as nossas arestas, para sermos uma escultura de forma gloriosa. Que é o espírito em evolução espiritual. Então, nós podemos, aí, quantas pessoas que passam como o milho da pipoca, né? Não se deixam estourar, não se deixam lapidar. Outros ficam ali, mesmo passando pelo cadinho do fogo, da dor, ficam ali encruados, não querendo essa evolução. Então, nós temos, e aí a doutrina espírita nos dá o conhecimento dessas três grandes ferramentas que nós temos como espíritos vivendo experiências terrenas. Grandes ferramentas que nós temos, que são atributos do nosso espírito: inteligência, pensamento e vontade. Através desses três atributos do espírito, nós podemos então desbastar, lapidar todinha a nossa vivência, convertendo-nos, transformando-nos numa encarnação gloriosa para sairmos muito mais evoluídos do que entramos. Entramos. Perdão. Então, Albert Einstein nos diz: a medida da inteligência é a capacidade de mudar. E é exatamente isso que a doutrina nos traz, através de todas as obras que foram codificadas, né? O Livro dos Espíritos, que depois nós tivemos essas grandes obras que nos dão tanto ensinamento, nos dão um receituário para que a gente possa partir para esse caminho da transformação. Que no Livro dos Espíritos tivemos, então, o Livro dos Médiuns, o Evangelho segundo o Espiritismo, a Gênese e o Céu e o Inferno. Grandes obras que nos diz exatamente quem somos, por que somos, de onde viemos, o que vai ser, como vai ser o nosso desencarne, como é preparada a nossa próxima reencarnação. Então, temos ali tudo para que, quando voltarmos numa reencarnação, como estamos agora nessa, tenhamos condições de usar o nosso livre-arbítrio melhor, de trabalhar com o pensamento, com a inteligência e com a vontade. E assim conseguimos, então, nos lapidarmos um pouquinho mais. E aí Jesus nos diz isso também no seu evangelho: ide e pregai. Olha que coisa linda. Ide e pregai. Resplandeças a vossa luz diante dos homens. A seara é realmente grande, mas poucos são os ceifeiros. Eles nos chamam a atenção para isso. Que nós temos que deixar resplandecer essa luz interna que nós temos. Essa centelha divina que nós temos dentro de nós. E lá no Fonte Viva, o livro Fonte Viva, nós temos aqui na lição 17, Emmanuel nos diz assim: os homens esperam por Jesus e Jesus espera igualmente pelos homens. Foi exatamente isso que aconteceu com Saulo, que depois se tornou Paulo de Tarso. Por desconhecimento, por ignorância, Jesus esperava dele, embora ele não o conhecesse até aquele momento. E diz assim: ninguém acredite que o mundo se redima sem almas redimidas. Olha, vamos repetir. Ninguém acredite que o mundo se redima sem almas redimidas.
Então, esse começo, essa transformação começa em mim. Então, nós estamos falando tanto em planeta de regeneração pelo qual nós iremos passar, mas se nós não começarmos isso em nós, nós não conseguiríamos chegar no planeta de regeneração. E aí nós temos o Espiritismo nos dando essas receituárias de como nós podemos passar por isso. E lá na questão 799 do Livro dos Espíritos, fala sobre a lei do progresso. E é isso que o Espiritismo vem nos dizer. De que maneira o Espiritismo pode contribuir com esse progresso? Tanto o progresso da humanidade, porque o progresso ele se faz tanto da parte física como na parte moral. Ele progride tanto os homens como o próprio planeta. Tudo progride, tudo evolui, tudo se transforma, como Lavoisier disse. Na natureza nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Então é essa beleza dessa transformação que nós temos que estar cientes de que pode ocorrer e deve ocorrer dentro de nós. Então lá na questão 790, que fala sobre a civilização dentro da lei do progresso, Kardec indaga dos espíritos assim: a civilização constitui um progresso ou, segundo alguns filósofos, uma decadência da humanidade? E eles respondem: progresso incompleto. O homem não passa subitamente da infância à idade madura. Por isso que nós dizemos, como o casulo da borboleta vem passando por aquela série de transformações para aquele amadurecimento, para que ela saia, então, uma borboleta. Então, é exatamente isso. Então, ele continua dizendo, por que a civilização não realiza imediatamente todo o bem que poderia produzir? Olha como Kardec, ele faz as perguntas de uma forma tão minuciosa, que ele vai espezinhando devagarinho os espíritos para receber as informações. E eles respondem, porque os homens ainda não estão preparados, nem dispostos ainda a obter esse bem. Ou seja, somos planeta de provas e expiações. Não temos que nos condenar por isso. Estamos aqui, sabemos, mas temos essa prerrogativa dessas ferramentas básicas da inteligência, do pensamento e da vontade. E lá na questão 799, quando ele indaga de que maneira o Espiritismo pode contribuir para o progresso, e eles respondem, destruindo o materialismo, que é uma das chagas da sociedade. O Espiritismo pode fazer com que os homens compreendam onde está seu verdadeiro interesse. Quando a vida futura não estiver mais encoberta pela dúvida, o homem compreenderá melhor que pode garantir seu futuro por meio do presente. Olha aí, pode garantir seu futuro por meio do presente. Então é o que fazemos agora que vai determinar o nosso futuro. E sempre podemos começar a fazer um novo futuro a qualquer instante. Podemos a qualquer momento iniciar essa transformação, essa vida espiritual para a qual nós realmente somos feitos, né? Que é a verdadeira vida, a pátria espiritual. Ele diz mais aqui, olha, destruindo os preconceitos das seitas, das castas e de cor, o Espiritismo ensina aos homens a grande solidariedade que deve uni-los como irmão. Então é essa grande transformação, conversão que cada um pode fazer um pouquinho a cada dia e depois disso, então, sermos a humanidade de regeneração pela qual nós tanto, tanto ansiamos. E tem aquela, o próprio Vinícius, né, Pedro de Camargo, num das suas passagens também, do livro Em Torno do Mestre, ele cita aquela coisa de você procurar ser e não parecer. Que a criança sobe numa mesa, criança sempre gosta disso, né? De falar que tudo é grande, né? A criança sobe numa mesa e fala, pai, olha como eu sou grande. Olha como eu estou grande, como eu sou grande. E o pai diz a ela, não, você não é grande. Você parece ser grande. Você não é grande. Então ele diz isso, que nós teremos muito que ser, que procurar ser e não parecer. Então, se nós observarmos atentamente o que se passa na nossa sociedade, na nossa vida, no dia a dia, se nós olharmos para nós próprios, nas nossas atitudes, no dia a dia, no trabalho, na vida social, nos grupos a que pertencemos, nós vemos que tudo que se faz, grande parte, a maioria, nós fazemos não no sentido de ser,
mas de parecer. E nós temos a consciência disso. Então, realmente, quando se trata de qualidades e de virtudes, essas que nós estamos falando, que são o quê? Grandes precursoras dessa nossa evolução espiritual, dessa nossa transformação, é muito mais fácil nós simulá-las do que adquiri-las. E muitos de nós passamos a vida inteira, então, simulando. E o Espírito Batuíra nos diz lá, o Senhor da vida concede-nos no presente mudança e renovação, para que possamos libertar-nos da ignorância do passado e adquirir conhecimentos para o futuro, rumo à ascensão espiritual. Então é isso que nós temos que realmente fazer conosco, esta renovação espiritual, esta vivência espiritual, tentarmos modificar um pouquinho essa nossa vida materialista, mesmo nos dizendo espíritas, estudiosos da doutrina espírita. Não adianta ser estudioso, não adianta participar de um curso, não adianta ler a doutrina espírita, quiçá então ler os romances, como essa minha amiga lá do início disse, né, que ela tinha se convertido ao espiritismo, que ela estava lendo um romance espírita. Não adianta nós dizermos isso, não adianta colocarmos no nosso dia a dia a leitura se nós não colocarmos em prática. É somente quando nós adquirirmos um pouquinho dessas virtudes na nossa vida do dia a dia, na nossa vida familiar, na nossa vida social, na nossa vida com os amigos, na nossa vida com o trabalho, quando nós conseguimos pautar um pouquinho, lentamente, dia após dia, essas virtudes no nosso cotidiano. Então é só ali que nós vamos começar a sentir que mesmo passando pelas atribulações que nós passamos, mesmo passando por essa dificuldade toda que nós temos em planeta de provas e expiações, todas essas dores que nós temos, tanto aquelas que nos fazem, que nós sabemos que estamos aqui e precisamos do trabalho, precisamos dessa sociedade que nos impõe tantas coisas, mesmo passando por aquelas dores da alma que nós temos, todas elas, como nós já falamos lá, né? A depressão, a ansiedade, tudo isso que nós passamos no nosso dia a dia e que nos leva, às vezes, a tanta tristeza, que nós possamos tirar disso proveito e conhecimento para a nossa verdadeira evolução espiritual. Então, que nós possamos, voltando lá no nosso início, do nosso milho de pipoca, né? Na nossa pipoquinha, que nós possamos fazer um balanço do que eu quero ser. Eu estou passando por um problema, eu deixo que esse problema endureça mais ainda, me endureça em relação às pessoas com que eu estou convivendo, em relação a mim mesmo, ou eu deixo que esse problema, ele tente se solucionar e me traga um conhecimento daquilo para que eu não possa passar por ele novamente, sabendo que muitos desses problemas que trazemos são mau uso do livre-arbítrio, né? Então, que nós possamos ter essa consciência e que deixemos, então, que o nosso espírito flua de acordo com o entendimento, com a vivência, com a autoridade moral com que nosso Mestre Jesus veio aqui nos ensinar e que a doutrina espírita vem corroborar. Então, que leiamos as obras espíritas, mas que as coloquemos em prática, assim como o nosso Mestre Jesus, para que possamos tornar, então, essa coisa macia, branca, cheirosa, gostosa, que é a nossa pipoca. E que também possamos fazer essa reflexão da noite e nos perguntarmos, será que eu estou ainda como milho? Como milho? Será que eu estou ainda como piruá? Ou será que eu estou me deixando transformar nessa coisa tão linda e tão gostosa que é a nossa pipoca? Para que a gente possa, no final da nossa encarnação, que a gente possa dizer, aquilo que fui, já não sou mais. Que nós tenhamos essa essência de espírito imortal, mas que já estejamos um passo à frente na caminhada evolutiva. Aquilo que fui, já não sou mais. Então, pessoal, fica a reflexão da noite. Eu tenho certeza que todo mundo vai querer comer uma pipoquinha hoje. Aqui está um dia friozinho, chuvoso, nada mais gostoso do que uma bela de uma pipoquinha. Vamos saboreá-la, então. Então, que fique essa reflexão da nossa conversão, da nossa transformação, para que a gente possa, então, galgar degraus mais evolutivos na nossa vida espiritual e, quiçá, num próximo retorno reencarnatório, que vamos voltar
certamente assim como já tivemos inúmeras e inúmeras encarnações. Então, que Jesus nos abençoe, que Jesus esteja conosco nessa caminhada, que mesmo muitos de nós que ainda, como Paulo, ou ignoramos ou não conhecemos pela nossa ignorância, mas ele nos conhece. Ele nos conhece e assim que queiramos, ele está de braços abertos para nos mostrar, para nos dar tudo aquilo que nós necessitamos para nosso aprendizado e nossa evolução espiritual, assim como a nossa doutrina espírita. Que todos tenham um excelente final de feriado e que, com as bênçãos de Jesus, possamos nos reunir numa outra hora, aqui mesmo juntos. Que assim seja. Que assim seja. Oh, minha querida, olha, muitas reflexões, hein? A minha pipoca não vai ser mais a mesma. Olhando para aquela pipoca, será que eu sou pipoca ou piruá? Mas você sabe que depois que eu li essa reflexão do Rubem Alves lá, que eu associei, que fiz essa analogia, eu toda vez que eu vou estourar pipoca, eu penso nisso, falo, será que eu estou me transformando? Toda vez pois eu penso nisso. Então, ou será que eu estou no piruá ainda? Não consegui. E outra coisa também, a gente pensar a bênção de todas as ferramentas que nós já temos, né? Só o fato de estarmos aqui numa noite como essa de feriado, nos permitindo essas reflexões, são mais uma das milhares de ferramentas que nos são colocadas no nosso dia a dia e exatamente, que muitas das vezes a gente não consegue aproveitar. Ou não sabemos manusear, até temos, já estamos de posse dela, mas como usar, né? Como fazer com que isso realmente aconteça? É, minha querida, como sempre, você fez a gente refletir muito, principalmente nisso, converter ao espiritismo. É um caso a pensar. O que, que eu estou fazendo? Ai, meu Deus, eu acho que eu ainda sou um piruá, não tem jeito. Ai, meu Deus. Vamos agradecer mais uma vez. Eu convido você para que elevemos o nosso pensamento junto com todos os nossos amigos que estão aqui. Mestre Jesus, muito obrigada por a oportunidade de estar entre amigos, refletindo pelas bênçãos que nos colocou no caminho da doutrina espírita, essa doutrina tão consoladora, que nos faz aprender a cada dia. Senhor Mestre Jesus, permita que as suas lições, que as lições dessa doutrina possa entrar dentro de cada um de nós. Que possa fazer morada em nossos corações e, como disse a nossa amiga, que nós possamos colocar em prática no nosso dia a dia. Porque de que vale, Senhor, tanto conhecimento, tanta bênção, se não as colocamos em prática? Ajuda-nos, Senhor, a fazer essa transformação que nós sabemos que não é no mundo, e sim dentro de nós mesmos. Permita, Senhor, que o seu ensinamento faça morada dentro dos nossos corações e que possamos galgar uma vida mais tranquila, mais serena e podemos evoluir um pouco a cada dia. Gratidão, Pai, por esse momento, por essas reflexões, por estar aqui e poder adquirir e refletir sobre todos esses temas. Gratidão, Senhor, que fique com todos nós e que na próxima semana possamos estar todos reunidos novamente, juntos, para mais um ensinamento. Muito obrigada, Nilza. Obrigada por nos permitir esse momento de reflexão. Obrigada a todos os nossos queridos que estão aqui conosco. Como você disse, uma noite fria de um feriado, mas tão gratificante para nós. Muito obrigada. Eu que agradeço imensamente. Um grande abraço em todos. Um grande abraço, um beijo para todos. Nós estaremos de volta, se Deus quiser, na próxima terça-feira. Não esqueçam das nossas vibrações, do Evangelho no Ar, que tudo do Evangelho no Lar, que tudo isso vai fazer com que a nossa pipoca estoure. Linda, linda, linda. Um beijo, minha querida. Fica com Deus. Beijo a todos.